Estou aqui na Avenida Harry Dannenberg, altura de 181 em diante. E eu vou mostrar para você uma situação interessante que vai deixar você indignado e esse vídeo vai para o Ministério Público. Olha só essa calçada aqui, ó. Ó, danificada, água, tá? Temos até um sofá aqui, mas isso nem conta. O que importa é que a calçada está tudo mal feita, tá? Na sequência, mais calçada mal feita. E eu vou te mostrar agora a situação interessante, tá? Enquanto aqui tá tudo mal feito, do outro lado, ó, tá? Foi feita a calçada. Tá aí, ó. Calçada feita pela prefeitura. Isso na época da eleição. O lado de cá tá pronto e o lado de lá tudo parado. Esse vídeo vai para o Ministério Público. Cidadão, vereador não faz obra, quem faz é o prefeito.